Olá, pessoal, tudo bem com vocês? Espero muito que sim. Olha que bacana, pessoal, o vídeo de hoje. Hoje aqui na minha cidade, pessoal, tá um friozinho, chovendo. Olha que delícia para estar fazendo hoje uma receitinha bem gostosa para o nosso cafezinho da tarde. O que que vocês acham? Vou estar fazendo, pessoal, o nosso famoso bolo piscininha. Olha que bacana. A gente usa, pessoal, essa forma assim, ó. Olha como ela é funda e ela fica em formato de piscininha. Eu vou estar mostrando para vocês hoje tudo passo a passo como eu vou estar fazendo esse bolo. Tem várias opções para a gente estar fazendo. Eu vou estar fazendo, pessoal, usando a nossa massa que a gente compra, massa pronta no mercado para estar fazendo. Eu tenho aqui, pessoal, essa de sabor de baunilha. Eu vou estar usando duas embalagens para que o nosso bolo fique bem grande. E tem também a opção de fazer ela de chocolate, pessoal. Eu tenho essa de chocolate e tenho essa de baunilha aqui. Eu vou usar essa de baunilha, pessoal, porque eu quero fazer uma cobertura de chocolate também. Olha que ideia legal. Se você, como eu, não conseguiu comer todos os seus ovos de Páscoa, ainda tem. Eu tenho esse bem grande aqui, pessoal. Olha que maravilhoso. Ele é o diamante negro. Eu vou estar fazendo a cobertura dele com esse ovo de Páscoa aqui. Eu vou estar colocando ele, pessoal, derretendo esse ovo de Páscoa, colocando com o nosso creme de leite e fazendo a nossa cobertura. Eu vou mostrar o passo a passo aí para vocês. E para essa embalagem, para cada embalagem, eu necessito de 3 ovos inteiros, 150 ml de leite. Aqui eu já tenho meus 300 ml de leite. Tô usando aqui, pessoal, tudo zero lactose. Olha, é o zero lactose de creme de leite, o zero lactose de leite normal. Eu deixei aqui esse meu bowl pequenininho, que eu gosto de estar quebrando os ovos aqui para não colocar direto na batedeira, para não correr o risco de estragar a nossa receita. Preciso também usar a margarina e vou estar usando também o zero lactose. Aí eu vou estar fazendo como manda a instrução aqui, pessoal: 100 gramas de margarina, 150 ml de leite e 3 ovos inteiros para cada embalagem. Então eu vou precisar de 200 gramas de margarina, 6 ovos e 300 ml de leite para fazer duas embalagens. Vou estar usando a minha batedeira aqui, que eu sou apaixonada por ela, que daí eu consigo fazer mais rápido aqui. Vou mostrar o passo a passo de tudo aqui para vocês, como vai ficar. Olha que linda essa frase, pessoal. Cozinhar não é um serviço, é uma forma de amor. E é a pura verdade, né, pessoal? Pra gente que ama cozinhar e que temos família, pra gente não é nenhum sacrifício, nenhum serviço. E sim, é uma forma da gente demonstrar amor para nossa família. Então, bora preparar esse bolo maravilhoso para o nosso lanchinho da tarde, para o nosso café da tarde. Bora continuar a nossa receitinha, pessoal? Se você está gostando desse vídeo, pessoal, já deixa o joinha, compartilhe com seus amigos para a gente poder estar ajudando eles também. E se você é novo e chegou agora nesse canal, corra lá se inscrever e venha fazer parte da nossa família. Com certeza você vai gostar bastante do conteúdo que eu sempre procuro trazer aqui com muito carinho aqui para vocês. Então, bora continuar, pessoal, a nossa receita aqui. Aqui na batedeira, pessoal, eu já coloquei aqui a nossa massa de bolo, eu escolhi de sabor de baunilha, os ovos inteiros, a margarina e o leite. Agora eu vou estar batendo essa massa e colocando aqui na nossa forma, que eu já também deixei ela untada aqui. O meu forno está sendo já pré-aquecido por 10 minutos a 180 graus para estar assando o nosso bolo. E aqui, enquanto assa, eu vou estar fazendo a nossa cobertura maravilhosa aqui com esse ovo de Páscoa divino e com o nosso creme de leite. Bora continuar, pessoal, fazendo tudo aqui juntinho? Que maravilhoso com esse frio, hein, pessoal? Por isso eu sempre compartilho os vídeos com vocês. Essa dica é perfeita para o dia de hoje.
Olha como a nossa massa ficou bem lisinha, pessoal. Deixei bater bastante aqui, olha. Olha que delícia. Agora eu vou estar colocando aqui na nossa assadeira e levando para o forno. Agora aqui, pessoal, já coloquei na nossa forma aqui a nossa massa desse bolo que a gente acabou de fazer aqui. Vou levar para o forno que já está pré-aquecido para estar assando e depois eu mostro o resultado aí para vocês. Nosso forno já tá aqui, pessoal, já pré-aquecido aqui, já coloquei aqui, agora bora fechar o nosso forno e deixar o nosso bolo assar. Olha que chuvinha, pessoal, tá ouvindo o barulho da chuva? Maravilhoso, né? Minha cidade aqui tá chovendo, tá um frio, então com certeza esse café da tarde de hoje vai ser muito abençoada, pessoal, com esse bolinho maravilhoso. Olha, pessoal, já tirei o meu ovo de Páscoa já da embalagem. Então, como a gente pode ver, ó, a metade é de chocolate branco, a outra metade é de diamante negro. Veio também aqui esses bombonzinhos, mas esse a gente vai comer. E esse daqui, pessoal, eu vou estar quebrando, levando ao micro-ondas e vou estar misturando nosso creme de leite. Vou estar mostrando o passo a passo aí pra vocês. Só que eu vou fazer, pessoal, eu vou colocar no micro-ondas ou em banho-maria no fogão, vou estar mostrando para vocês, mas vou colocar em travessas individuais. Vou estar separando o que é de chocolate branco e o de chocolate escuro. Vou estar mostrando aí para vocês, depois a gente vai estar juntando com o creme de leite. Vou estar mostrando passo a passo de tudo que eu vou estar fazendo aqui, dessa receitinha maravilhosa aqui para vocês. E fica perfeito, pessoal. Tá vendo como a gente pode estar utilizando, às vezes, chocolate, fazendo novas receitas, às vezes um ovo de Páscoa que ficou lá, esquecido, dá pra gente estar fazendo, utilizando para nossas receitas. Viu como é bem prático, pessoal, para estar fazendo? Bora, então, continuar. Nada melhor, pessoal, do que fazer um cafezinho bem fresquinho para acompanhar esse bolo maravilhoso. Bora passar esse cafezinho, pessoal. Olha que delícia. Maravilhoso, pessoal. Com essa chuvinha. Fala aí pra mim se na cidade de vocês está chovendo hoje. Olha um cafezinho da tarde saindo fresquinho com o nosso bolo piscininha. Olha que maravilhoso, pessoal. Olha que perfeito. Que cheirinho gostoso, pessoal, que tá por aqui. Maravilhoso. Olha como o nosso bolo cresceu, pessoal. Chegou até dar uma rachadinha em cima. Olha que perfeição de bolo que ficou. Maravilhoso, né? Agora eu vou estar esperando ele esfriar e vou estar desenformando ele para a gente fazer a nossa cobertura. Olha que perfeito. O cheiro tá maravilhoso, pessoal. Pessoal, voltei novamente. Eu já consegui terminar o meu bolo piscininha e olha que lindo que ficou, pessoal. Eu fiz somente com o chocolate escuro, eu achei que ficou bem mais gostoso assim, bem mais bonito. Em cima eu coloquei esse chocolate granulado, olha que delícia que ele fica. Coloquei também uma caldinha de cereja por cima e coco ralado também em volta, que fica super gostoso, pessoal. E na volta toda do bolo, olha que legal, pessoal, esses canudinhos da wafer. Olha, de chocolate, essas biscoitas wafer. Aí eu coloquei, pessoal, esse laço vermelho assim para dar todo um carinho aqui no nosso bolo. Olha que bonito que ele ficou, pessoal. Ficou maravilhoso esse bolo. Tá uma delícia, pessoal. Aqui tá o nosso cafezinho pra gente tomar com esse bolo maravilhoso. Já deixei aqui, pessoal, o meu pratinho. E olha que maravilhoso, pessoal. Lindo demais, né? Então, pessoal, essa é a dica e sugestão que eu quis trazer hoje para vocês aqui nesse vídeo.
Espero muito que vocês tenham gostado desse vídeo. Com essa dica e sugestão desse vídeo, eu vou ficar muito feliz. Obrigada, pessoal, por todo o carinho que vocês sempre têm comigo. E continua deixando, pessoal, os comentários carinhosos que vocês sempre deixam lá para mim. Fico muito feliz e com certeza vou responder a todos com muito carinho. Um grande beijo no coração de vocês. Ficam com Deus. Até o próximo vídeo, pessoal. Bora tomar esse cafezinho maravilhoso? Olha como fica esse bolo piscininha por dentro, pessoal. Olha que maravilhoso. Olha quanto chocolate caindo no nosso bolo aqui, olha. Que delícia. Fantástico, né? E aqui vocês podem estar tirando o lacinho, ó, que ele não cai. Olha que delícia. E aqui, pessoal, para segurar aqui na lateral, eu usei leite condensado, olha. É uma dica bem legal para você aí que quer colocar aí seus canudinhos de chocolate ou bolachinhas wafer. Olha que legal que fica. Bem gostoso, né? E olha que bonito que ficou aqui no nosso prato, pessoal. Agora sim, a gente vai tomar aquele cafezinho bem gostoso. Olha que delícia, olha a altura que fica esse bolo. E olha que maravilhoso que ele fica. Com esse bolo de piscininha, de chocolate, assim, pessoal. Olha que lindo, pessoal. Perfeito, né? Tchau, pessoal.